Hoje eu me armei aí da Valentia, da Ana Paula e assisti a um bom pedaço aí desta CPI. Eu estou abismado, né? Nada, eu quando eu acho que nada mais me espanta parece uma CPI do Senado com essa composição. É o que resta de um Senado que já teve gente respeitável ali. Hoje não tem ninguém, ninguém na CPI. Eu não, claro. Você tem aqueles senadores é, como Marcos Rogério, você tem senadores fazendo o seu papel, né? Não vou, não vou ser tão negacionista assim como o Senado. Agora, a maioria, o pessoal que controla a CPI, eu não vou gastar muito o português, não. São cafajestes, são cínicos, tá? são caras imorais, dando lições de moral a quem não precisa disso. Eles dizendo para o Luciano como se comporta um filho é uma coisa assim que seria comovente se não fosse uma palhaçada indigna abjeta é, to, todos eles né para usar aquela expressão clássica eles se apresentam como a, aquela figura do pai é, é pai amoroso, marido exemplar e filho extremoso né? Imaginemos o Renan Galheiros, que orgulho tem a mãe do Renan Calheiros ou o pai do Renan Calheiros com este filho. É o mesmo que ele tem do Renanzinho. Ele é tão pai, extremo... pai, extremo... pai amoroso que ele não visita a filha que teve com a jornalista Mônica Veloso. Ele é tão marido, exemplar. Que ele tem filhas fora do casamento. E é tão filho extremoso que ele comove a mãe com as coisas que faz. Por exemplo, se apresentando há poucos anos, quase perdeu a presidência do Senado por isso, teve que se afastar para não, não sofrer o impeachment, porque ele se apresentou como pecuarista, vendedor de gado, ele não tinha um quintal de terra. Eu tenho, com o quintal da minha casa no interior, eu tenho mais terra aqui que o Renan. E ele falsificou notas, a reportagem longa do Globo, que vocês encontram aí no, no, na internet, e que aparecem os caras dizendo gente humilde de Murici, que é o feudo da família, dizendo eu nunca tive nada, eu não recebi nada, tá? era o Renan. Mentindo, feito um desesperado, e agora apresentando o Luciano uh, Hang, que é o jeito que é, está, é, faz parte apenas da lista das For, da Forbes, né? e vem de uma família paupérrima. Ele se fez na vida, ele é um self-made man, mesmo. Ele foi tão pobre quanto o Lula, e não melhorou a vida roubando, mas trabalhando. E aí veio o Renan. Dizendo como se deve tratar a mãe, como é, que se é um empresário, como é que se comporta um empresário sério. Meu Deus do céu, o Renan é um prontuário ambulante, é um caso de polícia. Então são casos de polícia que invocam essa condição para exigir respeito. É o máximo assim. Ah, eu sou o senador da República, me respeite. Né? Eu fui eleito para o Senado. Se ele, eu talvez tivesse algum respeito por algum deles, se eles não mencionassem que eles fazem parte do Senado de hoje. Isso aí é como você escrever ladrão numa placa pendurada nas costas. Porque a maioria faz o que quer o STF, porque são todos candidatos a réu. Os que ainda não são, são candidatos com fortíssima chance de, de serem escolhidos. Né, Para punição merecidíssima que o STF não, não aplica, porque está muito mais preocupado em absolver bandido. Pois bem, aparece depois uma senadora, Leila, que sofre, sofre de um tipo de disfunção mental que usa palavras que têm outro significado, ela aplica. Não é uma forma de Dioméis mais complicado que o dialeto, o subdialeto com, com o qual a Dilma se expressa. E todos com aquele do PT me ofendeu, me ofendeu, mas meu Deus do céu, é petista de Sergipe já é uma ofensa que ele próprio providenciou. Então é o seguinte: o, o Renan, o Aziz, o Randolphe, essa turma não tem vergonha na cara. O, o nosso Aziz, ele, aliás, ele se, se veste como cavajeste, ele tem o palitó mais comprido e, e os botões explodindo aqui na barriga, porque ele se acha mais magro do que é, menos gordo, né? Do que é, e mais alto do que é. Então ele tem o physique de rolho aí do bandido e é bandido. E estou dizendo isso aí com muita tranquilidade, se eles quiserem que eu use o direito de, de, de provar o que eu estou dizendo, me convoquem. Me convoquem, o Luciano é muito educado. tá? outro diálogo logo que eles são, tá? iria embora desse negócio. Eu quero ver se eles têm coragem de prender alguém, eles todos que são casos de polícia.